Agentes da Polícia Rodoviária Federal apreenderam quase 170 quilos de maconha. Não, não ouviu errado, não. 170 quilos de maconha em tabletes. Vocês estão conferindo já as imagens. Tudo isso estava em um carro que passava pelo quilômetro 200 da BR-101 em Cristinápolis, na madrugada deste domingo. O motorista do carro, com placa de Alagoas, disse que receberia 3 mil para levar a droga de Rio Brilhante, no Mato Grosso do Sul, até Maceió, capital de Alagoas. O suspeito foi preso e o caso encaminhado à Polícia Civil.